foi sepultado no início desta quarta-feira, dia 10 de janeiro, em Itaperuna, o corpo do cabo da Polícia Militar José René de Araújo Barros, de 35 anos, morto a tiro durante confronto com bandidos na manhã de terça-feira, na comunidade Lagomar, em Macaé, na região norte do estado do Rio de Janeiro. O velório do militar, que era casado e deixa 3 filhos, aconteceu na igreja Assembleia de Deus, Restaurando e Edificando Vidas, que fica situado na Avenida Presidente Dutra, no bairro Cidade Nova, em Itaperuna. O corpo do PM seguiu um cortejo em cima do caminhão do Corpo de Bombeiros até o cemitério Vale das Orquídeas, no bairro Caiçara, em Itaperuna. Aqui nós todos aprendemos a viver.